Fala rapaziada, beleza? Desert aqui trazendo para vocês mais um vídeo e primeiro vídeo aí de 2024, né? Do dia 2/1/2024. Então, antes de mais nada, um feliz ano novo para vocês. Espero que todos aí tenham passado bem a virada do ano, tenham curtido bastante. Muitas festas, muitas confraternizações, só alegria, sem tristezas. E é isso. Então, antes de mais nada, se inscreve no canal, ativa as notificações, liga o sininho. Deixa o like no começo do vídeo para você não se esquecer, senão no final você se esquece. E deixa nos comentários também o que você achou dessa atualização. Deixa eu dar uma baixadinha no som, não sei se está meio alto. Então, bora lá. Vamos dar uma olhada na manutenção aqui do servidor SA que acontece amanhã. E também parece que tem um novo traje. Dê uma olhadinha aqui nas novidades do SA. Não sei, parece que apareceram algumas coisas aqui. Vamos dar boas-vindas, uma bolsa de fortuna. Acho que deve ser evento de ano novo, né? Essas coisas do BDO, mas tá aí. Então vamos dar uma olhadinha no que vem amanhã. Atualização de 4 horas. Bom, prévia da atualização. Aumento da energia base, né, para quando você começa a aventura sua no Black Desert de 30 para 50. Alterada a missão pré-requisito para Thoraxion. Adicionada a entrada para ruínas antigas e teleportador antigo para o Templo de Acma e Ruína de Istria. Então tem locais fixos, né, para você entrar em Acma e Istria agora. E os portais do deserto, eles já são visualmente diferentes, mesmo não tendo feito as quests, né, que antigamente precisava fazer para identificar os portais. Removidos os pré-requisitos do certificado de processamento, então não precisa mais fazer algumas quests para você ganhar alguns certificados e conseguir fazer alguns itens, né, através do processamento, aquecimento, etc. Consolidação das pedras negras do início, aumento de ganhos em algumas zonas de monstros, aumento do saque de chefes de guilda e adicionadas resistências em Musgar. Residências em Musgar. Resistências é fogo, hein? Eu tô meio com sono já. Bom, tá aí. Adicionou as residências em Musgar. Bom, alguns eventos foram encerrados, né? Feliz Natal com a árvore de Natal. O Noel Patrício está aqui. Caixa de Papai Noel do Papai Cron. Demais sabor às suas aventuras com sua guilda. Banquete puxa cadeira. Banquete knock knock, né? Loja de milhagem, venda de fim de ano, extração de cafras por uma moeda de prata. Então esses eventos acabaram. Eventos de Natal, evento do banquete, todos aí foram finalizados. Bom, tem um novo traje, Santa Canta. Então o traje de Santa Canta será lançado dia 3 de janeiro. Meio atrasado, né? Porque o Natal já passou, mas tá aí para quem gostou do traje natalino do BDO de 2023/2024. Tá aí. Então todas as classes femininas, exceto a Shy. Não sei por quê, mas tá aí. Você curtiu o vestidinho? Tem duas opções, né? Deve ser a capa, isso aqui. Daí você consegue usar com e sem capa. Show de bola. E é isso. Bom, do SA é isso aí, rapaziada. Amanhã, então, tem essas novidades, mais esse traje. E no Global Labs tem bastante coisa. Parece que o pessoal tá querendo colocar até greve em todas as classes. Então, vamos dar uma olhada aí no que tá acontecendo. Bom, o objetivo do patch de equilíbrio aplicado ao laboratório da semana passada foi aumentar a estabilidade de classe de caça de classes com teste de defesa fraca e resolver o fenômeno de cair com muita facilidade e morrer rapidamente em batalhas de grande escala. Planejamos deixar mais claro o primeiro, depois ajustar ainda mais o equilíbrio da batalha 1 para 1, 1 contra 1. Ou de pequena escala, no entanto, embora o patch da semana passada tenha seus méritos, simpatizados com a preocupação de que ele claramente teve um impacto significativo no PVP, por isso estamos considerando uma solução melhor. Atualmente estamos considerando três opções. Bom, a primeira opção é aumentar a capacidade de sobrevivência, tornando os testes de defesa rigorosos, como o último balanceamento do Global Labs, e adicionar a habilidade ou opção que possam romper esses testes de defesa. Dessa forma, espera-se que a eficiência de caça melhore e a capacidade de sobrevivência aumente. A capacidade de sobrevivência no PVP também melhore em comparação com antes. Aqui as batalhas 1 para 1 ou em pequena escala é uma forma de continuar a batalha utilizando as habilidades que podem romper os julgamentos de defesa recém-adicionados. O segundo método é reduzir o número de super armaduras e aumentar a guarda frontal para aumentar a capacidade de sobrevivência. A terceira e última parte é manter o patch da semana passada e adicionar itens para todas as classes, né? Agarrar é a mais poderosa das os CCs, né? E como tantas variáveis, são total. Então a terceira opção é adicionar greve para todas as classes. Acho que deveria pôr greve, né? Pra todas as classes, tá aí já. Algumas tem, outras não, então manda bala. Bom, desde a atualização da Espolar, né? Que é a erudita, muitas pessoas têm dado opinião diversa. Primeiro houve um ajuste para cima do escopo da tecnologia, que recebeu mais opiniões, o ataque Flow Golden Thunder, uma das habilidades principais, foi ligeiramente aumentado o alcance de
Uncontrollable Power de Electrify Tap foi melhorado para aplicar mais amplamente na frente. Além disso, o erudito adicionará a tecnologia Raban, aprimorando a tecnologia por meio do Black Desert em 5 de janeiro. Então, 5 de janeiro vai chegar a Raban erudita. Sexta-feira agora, né? Então, tem algumas mudanças acontecendo na classe nova, já era esperado, né? Conteúdo vai parar de subir irrigação do Santuário Negro. Black Shine, conteúdo onde você desafia os chefes. Definido você mesmo nível de dificuldade. Na atualização de hoje foi adicionada a função para entrar imediatamente na área do Santuário Negro. Então, fechou, né? É isso aí. Guarda Penitenciária do Deserto, Oficial de Justiça. À medida que as entradas para as ruínas de Agma e Istria foram abertas e foram ouvidas notícias, o número de guardas e algozes no campo de Mina de Chofre, que abriga os ímpios, foram estabelecidos e começaram a ficar de olho. Entendi. Aumentou o número de mobs na Mina de Enxofre? Tá bom. Reorganização geral, integração do Elixir partidário. Ah, agora parece que todos os Elixires, né? Depois, assim, tanto o Elixir normal, quanto o Elixir, tanto o azul, quanto o verde. Eles vão durar mais tempo e vai ser para todo o grupo, né? Então não vai ter mais o Elixir de grupo. Pelo que eu entendi, é isso. Então foi o excluído, né? A lágrima de Aul, que você faz o Elixir de grupo. Basicamente, é isso que muda. O mais fácil, né? Tem também esse inventário, né? Que os itens agora eles empilham. E aí você tem um inventário especial para fazer os chefes de formação, para combinação, né? Então tá aqui, bolsa combinada de IAs. Então você clica, acho que na ruína e abre a bolsa. Aí você combina quantos você quiser combinar e ele faz automático. Me parece mais fácil. Me parece um pouco mais fácil, né? Um pouquinho mais fácil. Monstro de Tunkta, né? A Lamparina de Dekia deu uma bufadinha. Solicitação de produção de navios à vela e instrumentos aprimorados. Então também é uma melhoria nas missões, né? Basicamente é isso, recompensa das missões melhoradas. Alguns instrumentos, né? Florestal também. Experiência de XP de contribuição removido, orvalho de 1 para 10. Então, facilitou acho, para você pegar os instrumentos. E os outros instrumentos de Marne também. Então, também deu uma facilitada. Carruagem da trilha de Peridot também. Aparentemente facilitou para você fazer o item. Solicitar item, pequenas mudanças também estão chegando aos itens obtidos nas missões principais. Aparentemente eles vão excluir, né, os itens que você não utilizar nas missões principais, para não ficar mais aquela dúvida se guarda ou não, né? Então, melhoria nos tutoriais também, plano de fundo NPC, veículos, elaboração dos itens de material de guilda relacionados, então também está aí aumentando, né, facilitando o processo dos itens da guilda. Melhorou o equipamento do Galeão Azul, aí também, equipamento azul melhorado. Que mais? Obter materiais raros por meio de troca. Então tem aqui os selinhos, né, para você trocar, que são as missões da guilda. Mudanças na UI, então, também para troca, né, para os aventureiros que gostam, dar um despertar, combustível refinado. Eu acho que esse aqui é o que que é? Da Shy, né? Você consegue agora fazer uma troca para um personagem Shy se você tiver uma arma despertada. Basicamente é isso. Correções, mudanças de coisas pequenas. E é isso, rapaziada. O Global Labs está bem interessante, principalmente a parte de colocar um agarrão, né, em todas as classes. É uma coisa aí que não se esperava no BDO, creio eu, né? Tipo, meio que veio do nada isso daí. Mas tá aí. Bom, rapaziada, feliz ano novo para vocês, né? Um ótimo início de ano. Vocês aí trabalhem duro na meta de vocês, consigam alcançar aí o que vocês desejam, né? E, como sempre, um beijão pra Gima, um abraço pra vocês. Se inscrevam no canal, ativem as notificações, deixem um like e deixem nos comentários o que vocês acharam dessa super atualização do BDO. E é nóis. Valeu, falou e eu fui.